Aí vem Suellen Bittencourt diretamente do Spartans K1 Barra Funda, São Paulo. Mais um grande evento acontecendo aqui na Barra Funda, onde geralmente acontecem os eventos do Boxe For You. É, a galera hoje vê no estilo, hein? Tá aí a Suellen Bittencourt, que além de ser do corner azul, também veio com seu short cintilante azul e as suas tranças azuis também. Débora Casassa. Que legal, gente. Olha aí que bacana. A Débora entrando aí com as meninas. Alguém sabe me dizer aí quem são essas meninas? Vocês que estão aí acompanhando a nossa transmissão. É um casal, gente. Eu pensei que era... É que eu tô longe aqui, eu não tô conseguindo enxergar. Tô sem óculos, óculos fica embaçando tudo por causa dessas máscaras que a gente tem que usar para proteção. Que legal. Muito bacana. Esporte recupera vidas e é extremamente importante para o desenvolvimento das crianças. Esporte e música. Vamos lá, Tom! Muito bem, tá aí ó, apresentação de Tom Munhoz, um dos melhores announcers do Brasil aqui conosco, soltando a voz. Obrigado, Tom. Orientação agora do árbitro para as atletas. Vamos lá, pessoal. Suellen Bittencourt, do Rio de Janeiro, de azul, e Débora Casassa, representando a Gibitai, com detalhes na luva em vermelho. Já vem as atletas, vem com tudo. Vem pra trocação e vem pra trocação franca. Não quer nem saber quem tá na frente. As duas vão soltando golpe. Pequeno clinch. O juiz já separa e as duas já voltam pro centro do ringue. De vez em quando escapa um octógono aqui, porque a gente tá acostumado aqui com os oito lados. Hoje é ringue. Vamos lá, apesar da envergadura menor, ela vem tentando encurtar a distância, Suellen. Vem nos overhands para ver se ela consegue uma efetividade melhor nos seus golpes. Mas a Débora Casassa, ela é bem experiente. Sabe muito bem o que faz lá em cima do ringue. Vem estudando, parece que para um contragolpe lá. Agora ela toma iniciativa, tenta um chute baixo, um giratório. É, recebe uma resposta automática. E encurrala nas cordas. Vem tentando bater na região de linha de cintura, o árbitro interrompe. Tem até uma pequena reclamação da Suellen com relação a essa interrupção do juiz, mas vamos lá, continua a luta. Tentou um giratório, mas muito telegrafado, bem esquivado agora pela Suellen, que tenta caminhar para cima, tenta na joelhada, tenta fazer uma aproximação para cima da Débora Casassa. Tá aí a Débora. Tentou num cruzado de esquerda.
Mas vem com tudo agora a Suellen Bittencourt para cima. Já coloca as costas dela nas cordas. O árbitro pede atenção à sua voz. A Suellen ameaça a entrada, mas ela recua. Olha lá, conseguiu agora um cruzado de esquerda. Tenta de direita. Vem tentando afastar a sua adversária, Débora. Mas está determinada a Suellen. Vem para cima, consegue aplicar uma ajoelhada. Entra no clinch as duas novamente. O juiz interrompe. Vamos para a luta. Ó, tentou encaixar agora um diretaço agora a Débora. Débora com os detalhes em vermelho, Suellen em azul. A Suellen tentou num jab agora. Cruzado que passa direto. Agora entra na região da linha de cintura. Igualmente um chute. Entram as duas num clinch. Juíza já separa e vamos que vamos. Não tem jeito, né, pessoal? As lutas mais emocionantes mesmo são as lutas femininas. Mais uma vez o árbitro interrompe. Suellen respira fundo. Parece que já está começando a abrir a boca ali. Já não está com protetor mordidinho, não. Está bem controlado. Fim de primeiro round. Essa luta agora, rapaz. Eu estou numa dúvida tremenda aqui. Eu vou passar a bucha para vocês. Quero nem saber. Mas parece que os outros dois rounds prometem. Mas o que você achou desse round, Mr. Edson Rodrigues? Olha, foi um bom round inicial, as duas atletas com todo o ímpeto, né? As duas bem descansadas vieram para cima. Mais uma vez, diferença de envergadura entre as atletas, né? Só que dessa vez eu percebi que a Suellen, mesmo sendo menor, ela conseguiu ser mais agressiva, cortou bem as distâncias, aplicou golpes por cima da guarda, golpes na linha de cintura, golpes na coxa e na canela. Então ela variou muito bem os golpes. Joelho, chute e principalmente as mãos. Então, para mim, a Suellen venceu esse primeiro round, mas ainda é uma luta muito aberta, porque as duas atletas ainda estão bem descansadas. Como você mencionou, Sandra, a Suellen perdeu um pouco o ritmo no finalzinho. Vamos ver se esse um minuto foi suficiente para ela recuperar. Mas para mim, ela venceu esse primeiro round. Geralmente, quem ataca mais também cansa mais, né, Rato? Por isso que a gente viu ali que a Suellen deu uma respirada funda no final, né? Exatamente, quem procura mais a luta tem que estar mais condicionado. Aí é o simples, né? Você está andando mais para cima, está desferindo mais golpes, automaticamente você se cansa mais. Minha nossa, entrou agora um chute agora no rosto da Débora. Vem com tudo a Suellen, vem para tentar definir neste segundo round. Já encurrala, coloca lá no corner, neutro, com as costas. Ela tá realmente... O árbitro tá tentando controlar um pouco o ímpeto ali da Suellen, porque a Suellen às vezes não escuta o árbitro e continua desferindo golpes. Como agora, por exemplo, ela vem pra cima. Agora ela olha pro árbitro, como quem diz, ó. Separa ela aqui. Olha, tomou um direto agora de encontro. E é a Débora que tentou agora um upper também. Mr. Edson, fica até difícil de ouvir o árbitro com essa máscara aí, mas infelizmente é essa a nossa realidade hoje, né? Ah, é. E a gente tem que tentar mais deduzir, né? Eu não percebi nenhuma irregularidade ali. Talvez o Rato tenha visto alguma coisa, eu não percebi nada. Agora dá pra perceber que a Suellen ali reclamou alguma situação na luva dela. Talvez a luva deve ter descido um pouco. Mas mais um round que começa bem movimentado, só que agora a gente vê que a Débora tá começando a tomar um pouquinho mais as ações. E é isso aí, você continua aqui na nossa transmissão. Recebe uma joelhada agora. Rapaz, eu não sei não, essa luta pode virar, hein? Essa luta pode virar. Eu tô achando, tenho a pequena e uma leve sensação de que a Suellen deu uma cansada. Vamos ver como vai ser a reação e a resposta agora da Débora Casassa. Mas continua controlando o centro do ringue. Ela continua tentando as joelhadas. É aquilo que você falou, Edson. Ela tem uma envergadura menor. Ela chega até a saltar para tentar acertar uma joelhada na região da linha de cintura da Débora. A Débora só está no estudo.
esperando um contragolpe. Mas cansou, eu acho, que a Suellen, hein? Olha lá, a Débora conseguiu um clinch, conseguiu engatar agora um up e um cruzado de esquerda. Tentou um cruzado de direita que passa lambendo o rosto da Suellen, que já automaticamente vem pro clinch, mas acaba recebendo duas joelhadas na guarda. E isso vai minando o condicionamento físico dos atletas. Eu tô olhando aqui agora a Débora respirar. Minha nossa! Acho que ela tá doida pra tirar aquele protetor bucal pra respirar direito. Porque deu uma cafungada agora, meu amigo. As duas agora vêm aplicando o joelho. Tenta vir agora pro choque, pro embate as duas. O árbitro entra porque é fim de segundo round. E eu vou deixar essa bucha. É com você agora, Rato. Segundo round, sua análise e quem ganhou esse round, por favor. Elas fizeram um jogo muito, muito truncado. Talvez o por isso que tenham se cansado muito. A menina da Jibitai, a Débora, parece que está um pouco mais cansada. Estava respirando de boca aberta, estava meio complicado para ela. A outra moça está cansada também, a Suellen. Mas ela mostra estar menos cansada. Pelo menos para a gente que está vendo aqui ambas respirando, é o que parece para nós. Vamos ver o que aguarda o terceiro round. Acredito que essa luta vai ser decidida no terceiro round. E este é o terceiro e último round deste combate. Você que está acompanhando aí conosco, deixa aí a sua pontuação. Vamos lá, o Paulinho GT aqui, ó, escreveu: Débora tem que nocautear agora. É, esse é o momento mesmo, irmão. É o momento que as duas estão ali debilitadas, mas pelo que nós estamos vendo aqui, ao lado do ringue, precisa melhorar o condicionamento aí, porque elas estão puxando um gás lá do além para ver se continua nesse terceiro round. Vamos lá? Vamos para o terceiro e último round, mais 3 minutos. E elas já começam com tudo. Gente do céu, essas mulheres não cansam não, cara. E é chute pra lá, é chute pra cá. Entra no clinch, entra um cruzado agora da Débora. Coloca agora a Suellen nas cordas. Suellen arruma a luva, dá uma respirada funda. Olha pro árbitro, quem diz? Cadê o oxigênio? E tá ali a Nossa, tenta um chute alto agora. Recebe uma ajoelhada nas costelas. O árbitro separa o clinch e já volta de novo as duas. O golpe das duas já não vem com tanta contundência, mas tá entrando. Entra o golpe da Débora e entra também o golpe da Suellen. Muito, sem muita força, sem muita contundência, mas vai minando. É, a Débora colocou até a língua pra fora agora. Segura as pernas, tenta entrar com um cruzado de direita. Uau! Vamos lá, é só mais um tiquinho, meninas. Tá quase. Respira fundo a Débora. Tenta um chute agora frontal a Suellen. Passa no vazio. Vem no contragolpe agora com cruzados a Débora. No clinch as duas. Respira aí, tentou um cruzado agora. Outro! Passou, mas não foi contundente. Pegou, mas não foi contundente. Vem a ajoelhada da Suellen. Que luta, meu irmão, que luta! Obrigado pela sua audiência, você que está acompanhando aí a nossa transmissão pelo YouTube. A Débora coloca as luvas na região da linha de cintura para respirar. Toma um chute no queixo. Suporta bem, vem para cima. O árbitro pede para as duas entrar no combate de novo. A Suellen caminha para cima como se a luta estivesse começando agora. Recebeu agora um giratório da Débora agora, que minha nossa. Pegou de cheio um giratório com a mão direita. As duas vêm num clinch de novo. Chegando no finalzinho da luta. Finalzinho do terceiro round. Segura aí, Débora. Tenta vir aí num golpe. Olha lá, Karate Kid, a Suellen. As duas entram no clinch. Vai chegando o finalzinho do combate. Entra mais um joelho da Débora. A Débora
tá morta, tá tentando achar alguma maneira de continuar no combate. Um pouco de oxigênio, um pouco mais. Segura aí, Débora. Vem um jab direto de encontro agora. É fim de round. E com muitas palmas do pequeno público presente aqui na Barra Funda, é fim de luta entre Suellen Bittencourt e Débora Casassa. Meu amigo Rato, é, agora ficou a bucha cocei com Edson. Sua análise e, na sua opinião, quem venceu esse combate? Na verdade, uma procurou mais o combate, a outra foi mais efetiva em alguns momentos. Uma conectou melhor, uma andou mais pra frente. Sabe qual que é a sorte do comentarista? Que ele não é o árbitro. Eles que se virem. Eu prefiro não opinar. Essa daí deixou até o nosso comentarista em cima do muro. O Rato não quer votar em quem venceu a luta. E eu tô achando que o Edson vai deixar essa bomba pros árbitros laterais também. Meu amigo, análise da luta, os seus comentários e quem venceu o combate para você, Edson? Eu não vou fazer igual o Rato, que fica fugindo da decisão, não. Eu vou falar, a luta foi muito parelha, entendeu? A luta foi muito equilibrada. É, realmente, round a round, todos os rounds estão abertos. É, eu vi vantagem da Suellen no primeiro round e talvez até no segundo. O terceiro foi ainda mais aberto que todos eles. É, eu apostaria na Suellen, mas é igual o Rato, é mais uma aposta, né? Porque é, como os três rounds foram muito abertos, qualquer resultado que o Tom anunciar aí, a gente vai ter um resultado passível de aceitar e o outro lado que vai reclamar com certeza. Queria deixar bem claro, já que eu não tenho amigos nessa mesa, eu não opinei porque o primeiro round eu tinha ido ao banheiro. Eu não consegui ver o primeiro round dessa luta, entendeu? Tom Munhoz. Mas é verdade, colocou. Decisão unânime. É como vocês que estão acompanhando aí a nossa programação. Mariana Mota. Quer ver? Ó, Heloísa Azevedo, Thalita Lupetti. Vocês acertaram na mosca, vocês entendem demais. Eu vou chamar vocês para comentar aqui comigo. Eu vou mandar o Edson e o Rato comentar as lutas amadoras e as profissionais. Vocês vão começar a subir aqui. Eu vou chamar essa mulherada para comentar aqui comigo. O que você acha, Rato?